Bom dia aí a galera aí do som automotivo, a galera do Brasil inteiro aí que se amarra no som automotivo. Mais um vídeo aqui do Uno Piu Piu. Galera, eu vou mandar aqui um abraço pro meu amigo João Paulo de Maceió, Alagoas, meu amigo Wellington Manuel de Pretolândia, Pernambuco, meu amigo Edinaldo Santos, também o meu amigo Marcos, né, de São José Mipibu, Rio Grande do Norte, e também para aqui o município de Acaraú, meu amigo Serginho Lanches, né, de Acaraú, e a equipe Patacação. Olha aí, mano. Olha aqui, mais uma vez, o Uno Piu Piu para vocês. Botando a concorrência no poço. Não é sinal de pressão, é sinal de bala. Agora toma, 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 toma. Várias malas do Uno que eu vou lhe dar essa pra viela. Vai ser papapá, papapá na tiradeira. Vai, perereca, vem, vai, perereca, pá. Quero agradecer aí os meus amigos, né, que estão se inscrevendo no canal. Muito obrigado. Galera, vem aí novidade aí, o Uno Piu Piu. Novidade aí do Uno Piu Piu, galera. Aí próximos dias a gente vai fazer algumas modificações e vai pro canal, viu? Novidades aqui do Uno Piu Piu. Uma ligação que realmente você quer dar sua vida. E se toma logo essa decisão, tô esperando de você uma mensagem. Uma ligação que realmente você quer dar sua vida. E se toma logo essa decisão, parar de me enrolar. Se não quer dar sério, então me diz como vai ficar. Eu só preciso saber, ainda estou com você. Você me diz. Hoje eu vou sair com meus amigos em Paribá. Ele uma canção de sofrência e o garçom, pois essa toda não vai passar. Hoje eu vou sair com meus amigos em Paribá.